Olá, Dudu. Olá. Diga seu nome aí, por favor. Sou o Daniel Rodrigues, sou conhecido como Dudu Rodrigues e eu sou aqui de Cabaceiras, PB. PB. Dudu, você nasceu aqui nesse lugar? Ou isso, aqui eu próximo? Eu sou de Campina Grande, nasci em Campina Grande, mas eu moro aqui desde de pequeno mesmo, aqui em Cabaceiras. Sim. Eu moro no sítio Cacimbas. É aqui na zona rural da cidade, né? A 9 quilômetros de distância da cidade. Sim. Você mora com sua mãe? Com minha mãe, meu padrasto, meu irmão e o meu sobrinho. Sim. Você tem quantos irmãos? Eu tenho um bocado. Tem um bocado? Muito. E é? Tanto de criação como de passe de sangue. São vários irmãos. Isso, vários irmãos. Sim. Dudu, aí você cresceu aqui, você nasceu em Campinas, mas cresceu aqui, em Cabaceiras, né? Isso mesmo. Nessa região do semiárido, né? Isso aí. Você estudou, fez algum curso? Eu sou músico, né, e artista plástico. E recentemente, né, eu concluí aí o curso de licenciatura em música. Sim. E licenciatura em artes visuais. Sim. Como eu já trabalhava com música antes de me formar, e também com arte, eu decidi buscar aí uma formação, né, para poder eu atuar em vários lugares aí. Sim. Então aí eu decidi fazer esses cursos aí. Se qualificou melhor, isso fez um curso universitário na área. Isso aí. Sim. A gente percebe que você tem um gosto pelo exótico. Isso. Eu gosto muito de coisas exóticas. Isso, né? Veio desde onde e de quando? Isso começou quando eu comecei a fazer aula de flauta doce. Só que o primeiro instrumento que eu aprendi foi violão. Violão popular. Eu tive aula em Cabaceiras com um professor que hoje ele é amigo meu, é chamado de Reinaldo Cordeiro. Sim. Ele formou muitos músicos em Cabaceira e eu fui um deles, entendeu? Sim. Aí eu fui influenciado aí pelo meu irmão, né? Ele se chama Lenildo e ele é músico, né? Ele toca saxofone, também toca violão e toca outros instrumentos aí. Então ele morava aqui, né? Atualmente ele não mora mais, ele mora em Campina Grande, mas ele tocava aqui em casa, ficava tocando e chegou um momento que eu também quis aprender, né? Você foi se espelhando nele. Isso. Eu também tinha um amigo dele também, que era meu amigo também, que chamava Adelânio Menezes. Ele tocava guitarra. Sim. E eu achava muito legal o som da guitarra. Sim. Então ele trouxe, né, a guitarra pra cá uma vez e eu achei legal ele tocando. E aí esses caras aí me influenciaram, entendeu? Eu achei legal. Eu pensei, se eles aprenderam também, eu acho que eu consigo. Entendi. Então, se inventou. Isso aí. Aí eu comecei a tocar. Mas aí você começou há quantos anos se enveredar pela música e por esse lado exótico seu? Eu acho que eu tenho uns 17 anos por aí. Foi em 2013 que eu comecei a tocar violão. Sim. Entendeu? 2013, aí até hoje eu ainda toco, né? Mas eu sei, no caso, o básico, entendeu? Sim. Eu não me aprofundei muito, por exemplo, no erudito, esse tipo de coisa, não. Você tocar músicas populares, né? Essas músicas assim conhecidas do povão, né? Sim, no violão. Isso. Aí você já tem um irmão que é mais velho que você, que isso, é músico. Tenho. Foi o primeiro artista da família ou já tem outras pessoas? Não, foi já teve outro, na verdade. Sim. O nome dele era Nonato. Era irmão? É o de criação. Irmão de criação. Ele era artista, pronto. Vamos dizer que ele foi o primordial. O primordial. Aí. Mas aí ele deixou? Mas aí, no caso, ele ainda faz. Só que ele não era da música, não, entendeu? Não era das artes plásticas. Sim, era das artes plásticas. Ele pintava quadros, fazia esculturas, sim, entendeu? Ele fazia muita decoração. Isso ainda ele é mestre nisso. Entendeu? É mestre nisso. Mora onde ele? Ele mora em João Pessoa. Sim. Então, ele na parte de desenhos e de esculturas aí... Ele já é consagrado, já trabalha com isso, já vive disso. E se vamos dizer que ele me influenciou aí nessa parte. Também com que você tem esse lado mais do exótico na arte, né? Isso, artes plásticas. E seu irmão, ele vive da música? Não, ele trabalha, tem outra profissão. A música ele é um hobby. Sim, entendeu? Sim. Mas ele já é bem consagrado, bem conhecido na nível de região, né? Isso, em Campina Grande ele toca muito por lá. Sim. Na igreja e tal. Sim. Dudu, aí tu começasse no violão, aí fosse... Isso. E aí quando é que tu começasse com essas artes aí? Bem, do violão eu fui pra flauta doce. E essa daqui é a flauta doce, né? Que foi o instrumento depois do violão. Depois do violão foi isso aí? Essa flauta doce. Sim. É uma flautinha que todo mundo conhece, né? É, mas ela não deixa de ser um pouco exótica. Faz uma demonstração com ela aí, vai. Thank you.
convencional aqui. Sim, entendeu? Sim, foi sim. A partir desse aqui que eu passei a me interessar por outros instrumentos. Outros instrumentos. Mas isso aí foi também influência dos meus professores de música, sim. Entendeu? Por exemplo, sim. O Reinaldo Cordeiro, ele é um amante aí de instrumentos. Ele não toca só violão, que foi meu professor de violão. Toca tudo. Toca vários instrumentos. E ele também tem um conhecimento muito grande em relação a instrumentos musicais. Sim. Assim como o meu segundo professor de flauta doce, chamado Atla. Esse tem um gosto apurado, entendeu? Que ele escuta música árabe, inclusive ele toca música árabe. É, rapaz. Isso. Ele também sabe falar um pouco de árabe também. Valeu. Um abraço. E ele também gosta de música indígena americana, música andina. Sim. E foi aí que ele me influenciou nesse meio aí cultural. Sim. Pode ficar à vontade, Dudu. Vá apresentando aí cada instrumento que você domina, que você tem aí, que você... Fique à vontade. Pronto, após eu ter aprendido a flauta doce, né? O Atra, que é o professor, meu professor de flauta, ele estava com os alunos dele tocando, com outros alunos, né, mais avançados, na época eu era iniciante, e ele estava tocando uma música andina com esses alunos, na flauta doce mesmo. Sim. Então eu perguntei ele qual música era, e ele me mandou um vídeo de um cara tocando essa flauta aqui. Sim. Essa é a flauta, é uma flauta andina, né, ela é feita de bambu, é chamada de flauta quena. Então ele mandou o vídeo, o cara tocando esse tipo de flauta. Eu achei interessante, né? Me interessei muito, que o som é bem diferente dessa flauta em relação aos instrumentos. E eu decidi comprar uma pela internet. Aí comprou pela internet. Comprei essa daqui pela internet. Ela veio e eu aprendi ela em casa a tocar essa flauta aqui. A partir da informação dele, você foi buscar, encontrou ela, comprou e aprendi a tocar. E aprendeu a tocar. Vai. Vou tocar aqui. Fica à vontade. Os artistas lá na região que toca com essa flauta, você sabe? Essa flauta aqui, ela é muito utilizada por... É tipo uma flauta convencional lá no país dos Andes, né? Na região andina, lá no Peru, Bolívia, aquele pessoal descendente de índio, mais ou menos isso, né? Incas, isso mesmo. Sim. O pessoal utiliza muito aqui essa flauta, né? Que é a flauta quena. Certo. Então, pronto, aí a partir daí dessa flauta, eu... Fui aí conhecendo outros instrumentos, porque eu fui meio que começando a... Eu já gostava de músicas exóticas, né, como música indígena americana, música andina. Sim. Então a partir daí que eu fui me aprofundando, escutando mesmo, aí foi surgindo aí outros tipos de flauta. Foi se aprofundando mesmo nesse universo. Isso, aí os meus professores foram vendo, né, que eu gostava disso. Sim. Aí, ó, tem essa flauta aqui, ó, como é diferente. Então, ó, eles foram mostrando, ó. Sim. Aí eles mostravam, né, o caminho e eu... Esses professores são aqui mesmo em Cabaceira? São daqui mesmo em Cabaceira. Tem algum outro artista aqui que tem esse mesmo perfil seu, que gosta desse tipo de música, que pratica ela? Não, eu acho que eu não conheço não, assim, que gosta desse tipo de música. Sim, não. Assim... Assim, eles apreciam, mas praticar... Que se aprofundou mesmo, você não tem não. Não. Em Cabaceira tem muitos artistas, principalmente na zona rural. É um celeiro de música aqui. Tem na cidade. E artista de forma geral, velho. Tem muitos, tem variados tipos aí, se você for. Uhum. Então, essa foi a flauta quena. Sim. Muito bacana. Vai a próxima. Foi a flauta irlandesa, né? Sim. Que é essa daqui, ó. Sim. Vou pegar essa daqui, que elas são a mesma coisa, sim, ó. Sim. A diferença é só que essa daqui é de plástico e essa daqui é de metal. Sim, sim, sim. Essa daqui é a convencional na Irlanda, vamos dizer assim. A flauta irlandesa. Sim. Aí essa daqui eu adquiri também pela internet. Sei. Certo? E ela tem um som aí bem peculiar, bem agudo, né? Thank you.
flautinha, né, ó, esse tipo de flauta, ela foi utilizada numa música bem famosa, que é aquele tema do Titanic. Acho que vocês conhecem, né? Foi utilizado esse instrumento aqui para fazer os arranjos da música mesmo. Daquela música. Isso, esse arranjo aqui, ó. Sim. Isso, e essa flautinha também foi utilizada aí na trilha sonora da saga do Senhor dos Anéis, né? Seguindo aí a música andina, né? Sim. Eu adquiri essa flauta, que é a flauta de Pan. Bem conhecida no mundo andino, né? Isso, bem conhecida, bem utilizada, né? Sim. Essa flauta aqui. Então ela é feita de bambu também, né? Essa eu adquiri aí pela internet, por um peruano, um colega aí que faz os instrumentos, chamado Elar. Ele morou lá em São Paulo, se não me engano. E ele faz esses instrumentos, eu conheci ele, né? Pela internet. Na rede social. E acabei comprando aí, adquirindo essa flauta dele, né? Sim. Então ela tem um som aí bem interessante, né? E cada tubinho aqui, ó, tem uma nota diferente. Tem uma nota. Tem alguma música que você toca nela todinha, assim, a música toda? Toco. Pode fazer isso? Posso. Nos presentear com isso. Posso começar? Vai. Essa daqui é a flauta de Pan. Inclusive algumas flautas que
que eu tenho aqui, eu utilizo num grupo instrumental, né? Que eu tenho aqui em Cabaceiras, que se chama Sons do Silêncio. Sons do Silêncio. A gente toca música andina e música aí indígena americana e também algumas músicas internacionais e também a gente faz algumas releituras de músicas que é conhecidas, você entende? Sim. Tipo músicas regionais. Adaptada para ela. Isso, adaptada para os instrumentos que a gente utiliza. São quantos componentes? São quatro componentes. Você é um deles. Isso, eu sou um deles. Aí tem os professores, meus professores de música que eu falei, o Atlas de Pado, né, que foi o professor de flauta, sim, e o Reinaldo Cordeiro, que é o professor de violão. Sim. Né, quero encontrar essa galera qualquer dia, vocês estão reunidos. Isso aí. Aí tem o Alex Nunes também, que é um percussionista, sim, de Cabaceiras também, que, sim, ele toca bem percussão, sim, toca vários instrumentos também. Toda essa galera que eu falei aí, eles tocam mais de um instrumento, então eles são multi-instrumentistas, sim. Eles não só tocam um, né? Eles tocam vários. Tem mais alguma coisa para mostrar, algum instrumento? Tem sim. Fica à vontade, Dudu. Hoje a gente vai explorar bastante, viu? Já que eu tô nas flautas, né, eu vou continuar nelas. Tem essa flauta aqui, que é uma flauta bem diferente. Essa é. É que ela é uma flauta indígena americana. Eu também adquiri aí pela internet e aprendi a tocar nela, sim, não é tão difícil tocar ela, simples, mas ela tem um som bem bonito. Esse tipo de flauta é muito utilizado lá na América do Norte, né? Nos indígenas de lá. Por isso que a gente chama de flauta nativa americana, porque é mais. Rapaz, a gente te ouvindo tu tocar esses teus instrumentos aí, a gente viaja naquelas regiões bem distantes que a gente conhece pelas músicas. Isso, pelas músicas. É? E alguns instrumentos aqui tem esse poder, né? A maioria dos instrumentos tem que levar você para outro lugar. Sim, nos leva aquelas realidades que a gente conhece tão longe e tem um artista tão importante que as domina tão bem, aqui tão perto. Isso, aí tem outro que aí vou levar vocês tá mais longe um pouquinho. Porque é maior, né? Da China. Sim! Por causa da... Eu pensei que tu ia usar aquele maior. Não. Então, essa flauta aqui, ó. Ela é chamada de Ulusi. É uma flauta chinesa. É uma flauta convencional lá, entendeu? De lá, sim. Não, é bem popular, convencional. De lá, popular, né? Isso. É um instrumento popular da China. Sim. Ela se chama Ulusi, né? E ela tem aí aqui um negócio legal aqui, ó. Que é o cabaço. Uma coisa tô que... vendo. Na hora que você pegou aí, é um cabacinho, tá vendo? Aqui é bambu. Né? E ela tem um som aí bem exótico, né? Que vai, sim, transportar a gente para essa cultura aí chinesa. Diferente, né? Bem... E ela é interessante porque ela tem vários recursos aqui, ó, nesses tubinhos aqui, tá vendo? Sim, se eu abrir um aqui, ó, sim, vai fazer isso aqui, ó. Sim. Você compra elas pela internet, pela internet. Isso. E as músicas? Como é que você consegue? Você também pesquisa na internet? Isso, eu ouço elas, entendeu? Sim. Que ouve, aí a gente aí vai pegando. Vai pegando, isso. A gente vai, tira de ouvido, né? Então eu abri esse outro aqui, ó. Ele sim, vai ter. Vai. Ah!
Oluce. Uma é? Oluce. É o nome do instrumento. Oluce. Isso, Oluce. É o nome do instrumento. A próxima vem de onde? Da Índia, imagina se é da Índia. Então tem esse aqui, né, a flauta pífano, que eu também aprendi a tocar, né, e ela é um instrumento aí bem comum aqui no Nordeste. Ela, né? É nordestina, né? É uma flauta aqui que tem nordestina. Tem raízes nordestinas, né? Sim. Aí, então eu vou tocar aqui um trechinho de uma música conhecida aí. Normalmente ele é feito de bambu, né, ou outra madeira aí. Só que aqui eu utilizei PVC, né, eu fiz de PVC. Você mesmo fabricou esse instrumento? Isso, eu mesmo fiz esse aqui. Sim. Ele é afinado aí em Ré, vamos dizer aí em Ré menor, pra quem conhece de música aí. Ele teria só uma nota musical? Ele consegue fazer duas. Sim. Que no caso é o Ré, né, aqui ó. E o Fá, que é esse aqui. Né? Então ele é tocar, ele não faz notas, né? Sim. Vamos dizer assim, notas. Ele faz mais um som contínuo. É porque ele é para outra realidade, não isso, é a nossa. É já né? Outra cultura. É, né? Outra cultura, sim. Vai. Também faço alguns instrumentos, né, como eu pude mostrar, aquele didgeridoo. E aqui tem alguns instrumentos feitos com materiais naturais. Bem, esse aqui eu diria que foi um dos meus primeiros instrumentos, foi esse aqui. Só que ele foi feito com, na época, né, eu fiz utilizando coco, né, aqui. Sim. Isso é um agogô. Um agogô, pra quem conhece, né, diferentes são aqui, ó. Esse gosto por fazer instrumentos surgiu quando eu fui... para Campina Grande, ver lá uma aula com o professor Romero Damião. É um professor bem reconhecido lá em Campina Grande, na UFCG. Ele é bem conhecido lá. E meu irmão, ele fazia aula lá, entendeu? Ele estudou sax um período lá, alguns períodos lá em Campina Grande, na UFCG. E ele me convidou para ir lá ver, né, a aula dele e tal. E
eu tava lá de bobeira e ele me chamou, ei, vamos ali ver uma aula com o professor Romero, que ele ensina a fazer instrumentos. Aí, beleza, vamos lá. Aí eu peguei e fui. Aí eu não era aluno, não fui aluno da UFCG, apenas fui como visitante mesmo. Sim. E o professor me viu lá, eu não era aluno, ele sabia disso, mas ele me chamou, ei, cara, vem cá, vamos fazer algum instrumento aqui. E esse aqui foi o primeiro que eu fiz. Só que, como eu disse, né, aqui no lugar de chips eram cocos, né? Eram cocos, aí. O tradicional é com coco. Isso. O nome desse instrumento é o quê? Agogô. Agogô. Isso. Ele é muito usado na Bahia, né? Naquelas... É utilizado aí. Baiano, né? Isso. Vai. Então entra de solinho aqui, né? Ó. É uma percussão. Também é conhecido como chocalho, né? Também lembra um chocalho. Porque é de metal, mas... É. Faz esse mesmo toque, vamos dizer aqui. O timbre só é diferente por conta do material, né? Sim. Então, como eu falei, eu tive aí umas aulas aí com o Romero Damião, né? Sim. Eu fui uma aula e aprendi a fazer instrumento. Então eu decidi, né, ficar indo outras aulas, apesar de eu não ser aluno. E ele autorizou, né? Nunca... lá como ouvinte, como se diz, isso, né? Isso, fui como ouvinte lá. E, eu... e fosse aprendendo? Fui aprendendo, aprendi muitas coisas eu acho com que ele. Fosse um dos que mais aprendeu. Tem outros lá que também fazem instrumentos, mas assim, eu me dediquei mesmo, eu gostei mesmo. Sim, se identificou. Ele... Isso, sim. Me identifiquei mesmo. E o outro que eu fiz, ó, lá também foi um desse aqui, ó, aprendi a fazer lá. Sim. Que é o monocórdio, ele também ensinou os alunos. Ele é de que cultura? Quem? Esse instrumento é de que cultura? Não, ele aqui é um monocórdio. Criou ele? Não, quem deu a ideia de fazer foi o professor Romero Damião. É o primeiro exemplar dele, isso, é isso aí? Isso. Sim, rapaz. Mas assim, já existe, entendeu? Como se fosse um violino. Por exemplo, na China existe um parecido com sim, esse. Só que toca com arco, tá entendendo? Sim. Esse aqui foi na ideia de fazer com instrumento, com materiais reciclados. Reciclar, sim. Entendeu? Lá, entendi. No caso, a ideia da oficina do professor. Entendeu? E ele tem mais ou menos esse som. Ele lembra muito o som do banjo, né? Por conta do... Eu acho que ele tem um pouquinho a ver com a música, o som da música árabe. Também, né? Não é? Esse aqui, ó, foi utilizado aqui uma lata de mucilão, tá vendo? Sim, ó? Sim. Aqui uma corda velha de e violão. E um cabo de vassoura. Isso, um cabo de vassoura. Bacana. Isso, né? Então, a partir daí, né, desse, de eu ter feito alguns instrumentos, eu comecei, cara, eu acho que eu vou fazer alguns instrumentos com o que eu encontro aqui. Sim. E deu certo, né, eu decidi fazer com materiais naturais, né, tipo ossos, madeira, até mesmo argila também. Ah. Entendeu? Que, no caso, esse instrumento aqui, ó, vamos dizer que eu não fiz ele, é um instrumento natural. É natural. Quem fez foi a natureza. Sim. Né, porque aqui é a mandíbula, né, de um jumento aqui. De um jumento. Esse instrumento se chama queixada e é convencional lá no Peru, né? Sim, afro-peruano, ou seja, foram feitos aí pelos escravos, né? Que vieram lá para o Peru, né? O povo negro mesmo lá inventou esse instrumento lá no Peru, tá entendendo? Porque, por isso que é considerado um instrumento aí afro-peruano. Sim. E ele lembra muito um reco, que é algo que tem aqui, ó. É, só que ele tem um recurso que é dar um soco aqui, ó. Esse som aí que vocês escutam aqui, ó, são os dentes soltos. Quando eu bato, ó, os dentes chacoalham. Então ele é natural, né? Sim. E só pode ser feito aí com mandíbula de equino, né? Ou seja, cavalo, jumento. Só, né? Só se adequa com ele. Isso. De vaca, por exemplo, não dá certo. Sim, sim. É só... E se vocês fazem uma limpeza no osso? Isso, a gente limpa, né? Um produto. Isso. Aí pinta. Se quiser faz uma pintura, senão deixa natural. Deixa natural. E o som vai variando de acordo com o tamanho. Que tipo de música você utiliza este instrumento? Ele pode ser ou a música é só isso aí mesmo? Ela pode ser utilizada em vários instrumentos. Como é um instrumento de percussão, em vários estilos musicais. Como é um instrumento de percussão, quem vai se adequar aí a tocar vai ser o músico. O por músico. Exemplo, baião, a gente pode tocar assim, ó. Entendeu? É. Por exemplo, uma valsa ou guarania pode ser tocada assim, ó. Isso aí é de acordo com o conhecimento do percussionista. Do percussionista. Aí ele vai, e claro, se ele tiver, né, a prática no instrumento.
Pode existir algum percussionista que nunca pegou o instrumento. Quando pegar, vai achar estranho. Porque tem que ter a técnica. Você, tem que ter todo instrumento tem que ter a sua técnica. Verdade, se você não estuda, você quando pegar assim de primeira, mesmo que você seja um músico experiente, você pode achar meio assim. Instrumento é algo assim, né? Que é bem diferente. Porque aqui a gente tem que dar esse soco aqui, ó. Aí tem que praticar só a técnica mesmo, né? É, mas isso aí também está na linha do exótico, né? Isso, está na linha do instrumento exótico aí. Explica aí, de onde vem esse instrumento? Isso aqui são guizos de cascavel, né? São reais. E eu ganhei aqui, né, do meu tio, eu ganhei dele, presente. Porque eu estava procurando para fazer justamente um instrumento de efeito. Sim. Instrumento de efeito é aqueles instrumentos que lembram sons da natureza, por exemplo. Né? E esse aqui lembra logo qual? Da perigosa. Cascavel. Entende? E é justamente um desses instrumentos, né? Esse aqui com uma queixada, a gente utiliza no grupo instrumental da gente. Porque a gente faz muito som da natureza. Sim, do grupo Sons do Silêncio. Né? A gente faz muito som da natureza. Sim. Então, quanto mais natural for o material, né? Mais o som, se adequa a gente, né? Por conta do som e também da energia que tem, né? Sim. Então esse aqui a gente utiliza muito, né? Uhum. O guiso real para fazer o som. Uhum. Cascavel. Esse aqui é o pau de chuva, né? Eu aprendi a fazer também. E eu faço alguns, né? Sim. Esse aqui ele foi feito de bambu. Sim. Então ele tem esse som aqui, ó. O som lembra muito o som da água, da chuva, né? A origem cultural desse aí é de onde? Ele é indígena. Indígena? É, sim. Indígena. Mas esse foi você que fez? Isso, esse foi eu que fiz. Né, com um bambu, né? Normalmente ele é feito de bambu, mas também pode ser feito de PVC, entendeu? Sim, outras madeiras que sejam ocas, no caso. Sim. Esse aqui, por exemplo, ó, eu fiz com o material que eu encontrei aqui, que no caso foi o faxeiro. Bem típico da região. Isso, é bem típico faxeiro. Aqui, né? É. Então, esse vai ter um som diferente um pouco, ó. Por conta do material. Por conta do material, que vai mudando, né? Uhum. O som. Então é só a gente girar, ó, que vai caindo aqui as sementes, né? Aqui dentro tem sementes. E também tem uns palitos aqui, ó. Uns pontinhos, que são os palitos. Quando a gente vai girando, a semente vai batendo nos pauzinhos, né? E vai fazendo... Você abriu ele para poder colar novamente, para poder fazer ou como? Não, apenas aqui, ó. Como é que você conseguiu colocar os palitos? Eu furei aqui, ó. Ah! É furado. Entendi. Aí eu só fui explicar. Que bacana, rapaz. Vamos lá, pronto. Um instrumento bem assim, diferente, que é esse aqui. Sim. Que é o chocalho, né? Conhecido aí como chocalho. Cabeça do bode aí, né? Isso, aqui é o seguinte, eu fiz ele baseado, né? Me baseei pelo outro instrumento. Sim. Que é chamado também de chocalho, só que ele é usado, normalmente o pessoal amarra ele no pulso, é tipo uma cordinha dessa, ó, que você amarra no pulso, ou até mesmo aqui no pé, no calcanhar, pra ficar batendo, entendeu? Sim, sim. Só que eu quis fazer algo que eu pudesse estar pegando, né? Sim. E que o som cessasse quando eu quisesse. Sim, quando então, eu fiz ele esse aqui, que eu pego, coloco no chão quando eu quiser tocar, né? Eu deixo. Exaustão no meu corpo. Aí aqui, né, eu utilizei cascos de bode, né? Uhum. Ou cascos de ovelha, aqui tá misturado. E aqui um crânio de um bode, né? De um cabritinho, um crânio real, que é de verdade. Aí eu faço o mesmo processo, eu limpo, faço uma limpeza. Pintou. E aí eu pinto ou não, né? Esse daqui. Sim. E aí já amarro. Mais o som dele aí, vai. Casco, ó. Esse aqui é a mesma coisa. Sim. Só que aqui eu utilizei um crânio aí, ó, de uma raposa, tá vendo? Uhum. Minha raposa escapou, viu? Essa daqui eu encontrei na pista. Sim. Aí eu trouxe pra casa, resgatei o cadáver, e aí eu fiz a limpeza, né, e peguei o crâniozinho dela e fiz esse instrumento aqui. Bacana. Isso aqui é a mesma loja, né? Um chocalho, só que eu utilizei ossos. Ossos mesmo. Sim. Da própria raposa, né? Ó. Sim. Esse som é diferente um pouco, é mais baixo. Mas é a mesma loja, é um tipo de chocalho, entendeu?
Aí esses crânios, né, que eu encontro, eu meio que resgato eles, sabe? Sim. Às vezes eu ganho, às vezes eu encontro. Então, os maiores eu boto aqui na parede com vocês. Sim. Decorando aí, né? Isso, eu decoro a parede, porque eu gosto muito desse tipo de trabalho, entendeu? Que é como se fosse uma homenagem aos seres que já viveram ali. E tá tudo ligado à natureza, tá entendendo? Ligado ao povo tribal aí, que tem esse costume de pegar os ossos. Você faz esse instrumento também para venda ou só para o seu uso? Faço também para venda. Alguns aí, tem uns que se tornam tão peculiares, né, que eu acabo não vendendo. Eu fico para mim, por exemplo. Já outros, coleção. Isso, já outros eu acabo, eu consigo reproduzir, entendeu? Aí eu divulga teu contato logo aí, porque de repente alguém se interessa. Pronto, mesmo, né? Vocês podem me seguir aí nas redes sociais, né, no Instagram, como Dudu Rodrigues 585. E também tem um canal no YouTube, né, chamado Sons Curiosos, que lá eu posto alguns trabalhos, né, esses trabalhos exóticos, né, que eu faço. Uhum. Ok, aí eu posso começar mostrando essa aqui. Vai, fica à vontade. Pronto. Eu comecei a trabalhar com cerâmica, né, por conta desse apito aqui. Esse é o conhecido apito azteca, né? Sim. E eu tava um dia pesquisando na internet sobre instrumentos aí feitos com ossos. Aí apareceu a queixada e depois apareceu esse carinha aqui. Parece um indígena mesmo, né? Um cara mexicano. Ele soprando uma caveira, né? Que no caso era esse apito aqui. Que ela faz... azteca. Isso é um apito azteca. De origem mexicana. Lá do México. Lá do México. E ele tem esse som aqui, ó. Lembra um pouco um grito, né? Isso é bom porque eu assustar o cabo numa noite de escuro, numa beira de seca, numa encruzilhada. Eu estudei um pouco a origem do apito, né? E alguns estudos dizem, né, que ele aí tinha um uso religioso. Sim. Foi também usado como tinha uso medicinal e até bélico, né? Ou seja, usado nas guerras. Nas guerras. E a teoria mais assim famosa, que ainda não podemos dizer que é real, é que esse instrumento é utilizado para assustar outras tribos, né? Outras tribos, isso. Os aztecas pegavam esse instrumento, né? Uhum. E eles meio que sopravam quando eles estavam em menor número. Uhum. Eles se escondiam. Dá a impressão de muitos. Tá, isso, porque o som de vários apitos desse dá a impressão que tem... Aí também é um som amedrentador, né? Um som meio estranho. Esse aí foi você que fez? Isso. Aí eu aprendi a fazer ele em 2017, né? Eu achei tão interessante que eu quis adquirir um desse, né? Uhum. Só que eu achei muito caro na internet, muito caro mesmo. Aí tu fizeste. Então eu fiquei, caramba, eu peguei e fui divulgando aí pra alguns amigos. Né? Dizem, ei, cara, vocês sabem como é que faz isso? Aí um amigo me mandou um vídeo de um cara no YouTube fazendo, um cara lá dos Estados Unidos, fazendo um apito desse de forma simples, entendeu? Aí a partir desse vídeo, né, eu estudei essa forma simples e fui aí... me adequando, né? Fui aí estudando e melhorando a técnica, tá entendendo? Até eu consegui fazer com alguns sons variados e várias formas também, né? Como tem alguns aqui que eu posso mostrar pra vocês. Esse aqui, por exemplo, a mesma lógica, né? Sim. Azteca. Sim. Ele vai ter um som bem diferente também. Ele pode ser usado também como instrumento de efeito. Sim. Porque ele faz o som do vento. Sim, eu, sim. Como exemplo, eu vou pegar isso aqui que é diferente. Vai. Se eu soprar devagar, ele faz esse som do vento. Mas se eu soprar forte, ó. Eu vario, posso variar o som, né? Se eu só apenas soprar, vai fazer isso, né? Ó, eu tenho que ter um certo conhecimento, assim, tem que ter uma plasticidade. Ele dá pra fazer, sabe o que, Keila? Som, pra utilizar ele em gravação de filme. Isso. Pra fazer o som do vento, alguns sons. Isso mesmo. Então, tem várias formas, né? E também vários sons. Esse aqui tem uma cabeça de uma serpente. E esse faz som aqui, ó. Ah!
som bem assim, né? É de cerâmica também, foi você que fez. É de cerâmica também foi eu que fiz. Todos esses apitos aqui, ó. Todos isso são apitos. Todos são apitos. Da nossa fauna, dos animais silvestres da nossa região. Sim. Da região, eu tenho apenas esse aqui, ó. Que é o Finfin, é esse bem pequenininho aqui. Sim, vai. Conhece o Finfin, né? O... Não. Sim. Ah. Ele faz esse som. Sim. E tem também um que lembra o gavião, né? O águia. Sim, vai. Que é esse ali. A coruja ali, tem um... Isso, tem a corujinha aqui, ó, só que ela faz um som de uma coruja que não tem aqui. Sim, entendeu? Sim. Que é a coruja jacurutu. A coruja jacurutu, ela faz realmente esse som, ó. Muita gente, quando ouve esse som, associa a coruja, porque o sonzinho da coruja jacurutu foi utilizado aí muito em filmes e em desenhos animados. Sim, sim. Então a gente cresce ouvindo esse som, né? Aí toda vez que você ouve em outro lugar, você assimila a coruja. Porque não tem aqui na região, assim, pelo menos não tem nenhum registro, né? De acordo aí com o fotógrafo Breno Farias, não tem nenhum registro ainda desse animal da coruja. Sim. Mas é bem conhecido da gente, né? Sim. Aí tem esses mini passarinhos aqui também, ó, que eles fazem. Uhum. Também eu faço. Eu tô vendo uma criatura ali meio estranha ali por trás. É o que aquilo ali? É esse aqui? É. Esse aqui é um personagem que eu fiz. Eu gosto um pouco de criaturas mitológicas e tal. De monstros. E eu assisti o filme, né? O Labirinto do Fauno, e eu achei legal ele. Aí fizeram. Aí eu fiz um cara. De que é? Ele é feito de cerâmica também, que nem as outras peças. Mas tu é muito. É só uma decoração aí, não é instrumento. Ele tá protegendo aqui o meu. Eu gosto. Tem mais alguma coisa que eu posso mostrar? Tem sim. Tem, né? Isso. Posso mostrar esse aqui, ó. Vai. Sim. Isso aqui é um tigre. É um tigre, né? Um tigre. É um tipo de apito azteca, né? Sim. Só que pra soprar ele a gente tem que ter uma técnica, porque a ideia é imitar um rugido. Sim. Ou um rosnado de um tigre ou de uma onça, ó. Tenho que fazer esse movimento, tá? Sim. Fazer o som que lembra, né? O Lidó. Entendeu? Aí tem esse aqui, ó. Eu vou mostrar também, que é um lobinho, ó. Uhum. Sim. É um tipo de apito também, feito de cerâmica, eu que faço. É o lobo. Isso. E tem esse aqui, que acho que é um apito bem diferente. Que, ó, vou estar mostrando aí em primeira mão. Esse também aqui. Sim. É um grilo, ó. É um grilo. Isso é um apito também? É um apito. Então eu solto aqui atrás, ó. É aquele que tu gosta, viu? Que deixa tu dormir. Então esse é o grilinho. Aí é feito de cerâmica, tá vendo? Uhum. E essas antenas dele aqui, ó, é feita de cordas de violão. Corta de violão. Sim. Se ela se adequou bem aqui, sim, ó. Que bacana, rapaz. Bem, deixa eu ver se tem mais algum aqui interessante. E aí, um apito bem diferente. Tem esse aqui, ó. Esse aqui é conhecido como vaso sonoro, ou apito de água, porque ele funciona com água, né? Então, ele toca sozinho, né? É só fazer isso aqui, ó. Você fez? Isso, foi eu que fiz. Aí ele é feito de cerâmica também, tá vendo? Tem uma água aí dentro que aqui provoca essa... Isso, é água mesmo, normal. Porque quando aqui tem dois vasos, né? Sim. Aqui em cima tem um apito. Então quando a água desse vaso passa para esse... Gera o ar, né? Isso, e aciona. Faz uma pressão que aciona o apito. Não. Que incrível, rapaz. Bacana, viu? Rapaz, tô impressionado. Como é que o cara... que nasceu aqui, desenvolve tanta coisa na área cultural de outras regiões que você nem conhece. É, e tem esse aqui também que é uma mesma coisa, só que ele tem dois apitos, ó. Ele só tá fazendo dois sons, ó. Entendeu? Aí eu tenho que colocar um pouco de água. Pra poder, ó,
ele funcionar. Sim, sim. Aí sim a gente tira. Só funciona com água ou se assoprar? Ou se soprar. E se a água, mediante a quantia, pode alterar o apito? Não, isso, se botar muita água, a água vai sair por aqui, ó. Sim, sim. Aí sim, tem que sim, ser um pouquinho só de água. Fecha o meu copo aqui. Tem que ter uma medida razoável. É, tem uma medida razoável. Sim. Isso.